Fala galera, bem-vindo ao canal. Estamos continuando aqui, ó. Até que o carro foi maneiro pra subir aqui aí. Tanto o batente como a altura do. Uhum. Coisa quente, cara. Pensei que era só o preto. Estamos botando o Renault no caminhão. Tô vendo o carro buzinando, isso aí já foi. Só um minutinho, pessoal. Oi? Quer piscar? Bom, 15. Obrigado. Chave tá nela ou tá? Chave aí? Chave, tá bom. Só me ajeitar aqui. Tá bom. Tem que buscar a moto. Pensei que o carro queria lavar, não vi ninguém dentro. Não tô nem sabendo que tava dentro, é a mulher dele. Pensei que ia lavar o carro, o cara foi embora, não vi a mulher dentro. Pagou? 15. Eu pensei que o cara queria lavar o carro, aí foi embora, aí disse a mulher tá dentro, né? É a mulher dele. Obrigado, eu obrigado. Ela tá aí lá ainda. Você vai empurrar não, ele bota sozinho na descida agora. Vai pra sombra, vai. Vai lá, obrigado. Quebrado? Ele sabe. Peugeot 207. Ajuda a me dar curva na moto, mano. Oi? Tem pedra. Hã? Ligou, né? O quê? Já. Tem força, viu? Esse cabo de aço. Tanto o cabo como a prancha.
sol tá quente demais. 40 graus. Não aguento ficar nem no sol. E ainda virei a noite mais uma vez. Oh, negócio que fiz. Tem que regular esse sono. Alô, Alexandre Godoy, Alexandre Monteiro, meu chapa, quem não comentou mais, Márcio Mário, Nielsen, André Cavalcante, Wesley Silva, todo mundo aí do canal do Brito Almeida, BA como chama, no grupo do WhatsApp, vai se inscrevendo, Brito Almeida YouTube, deixa o like, compartilha, vídeo simples, amador mesmo, só o dia a dia, né, é o tal do Daily Vlog. Vocês dizem que gostam, né? É muita força, viu? Em breve vamos ver o grande desfecho do Peugeot 207. Pelo que eu tô vendo é R$1.000. É um módulo novo e deve ser difícil de achar, hein? Hoje é sexto, depois de amanhã faz uma semana que ele tá aqui. O cara fez o favor de lavar aqui, rapaz. Mas foi, eu ainda disse, motor, ele disse, é. Lava o motor, lava. E é um defeito do carro. Como eu mostrei, ali é aberta. Já mostrei, né? Já mostrei a vocês. É isso, uma pintura. Força demais. O legal é que é sem ângulo assim, né? Sem. É tão maneiro, eu acho que isso abaixa a traseira. A frente tem um calço. Essa fitazinha de nylon é forte. Esse eles usam esse chapéu de deserto. Chapéu desse aí de deserto que não tem que aguente o sol. Caminhão tem que estar acelerado para gerar força e energia. Lava já até ali, ó. Valeu, cara. Boa viagem.
A gente fala por costume, mas é ruim daqui pra Fortaleza sozinho. É muita responsabilidade aqui, viu? Ainda bem que o caminhão deve ter o ar-condicionado. Tá aí, galera. Peugeot 207 2011 com problema no modo Eco. Espero que tenha gostado do vídeo. Falou!